Olá, gente do bem! Hoje é aventura. Hoje nós vamos falar dessa aqui, ó. Dessa plantinha aqui, que é maravilhosa, gente. Isso aqui é um santo remédio. Quando era pequena, minha avó, meu pai usavam essa planta aqui, que o pessoal chama de macela, para problema do estômago. Uma comida lhe fez mal, né? Você tá com o estômago inchado ou azia, é só comer 4 carocinhos, ou 6 carocinhos desse daqui, ó. E você vai sentir uma melhora incrível. Olha aqui o pezinho verde. Olha, gente, que maravilha. Aqui é uma florzinha e aqui é a sementinha, ó. Ó, ó a florzinha. Dá pra ver daí, ó. Que lindo, ó. Maravilha, né? Uma florzinha linda. Que daqui vai surgir o fruto, ó. Que é essa sementinha. Ela vai secar. A gente colhe, né? A gente vem aqui, tira, colhe bastante. Ela seca, ó, natural. Olha aqui o tanto, gente, ó. Seco. Ó, você recolhe aqui a macela, ó. Você pode encontrar a macela na cidade, nos mercantis, naquela seção onde tem cravo e condimentos, né? Você vai encontrar a macela. Ela é ótima para o estômago. Ela está sendo pesquisada para vários problemas, né? Ainda está sendo estudada. Muito boa mesmo, é um santo remédio para problemas de estômago. Aí tem bastante, né? Seca. Paraíso das macelas. O tamanho que elas chegam é mais ou menos essa altura assim, ó. Não sei se aqui tem 5 centímetros, não sei medida assim, né? Olha aqui, gente, ó, verde. A gente cata essas aqui, ó. Já essa aqui é melosa, ó. Essa planta que tá perto aqui com essa florzinha é melosa. Já dá até pra dizer porque que é melosa. Quando você pega, fica pregando a florzinha da melosa. Então, bora. Aqui, bem, gente, aqui eu termino essa... Esse pezinho de macela, né? Esse florzinho. Aqui é os frutos. Linda flor. Olha outra florzinha. Quem gostou desse vídeo, né? Das macelas. Quem já conheceu, conhece macela. Quem conhece, coloca aí nos comentários. Eu conheço. O que é que foi utilizado. O que fez bem na sua vida, né? Se vocês puderem me relatar. Qual foi o benefício que essa planta trouxe para vocês, eu vou gostar muito. Se vocês já conheciam, né? Vocês deixam aí nos comentários, né? E valeu! Fique com Deus e até mais!